pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Olha onde eu estou, gente. Eu fiz um videozinho de introdução aqui para vocês, do André Brandt e da Marlúcia, aqui das Rosas do Deserto. São produtores de Rosa do Deserto aqui em Itaboraí, na cidade de Itaboraí, no estado do Rio de Janeiro. Tem muitas plantas aqui para mostrar. No vídeo anterior eu perguntei a vocês se vocês queriam que eu voltasse para fazer um tour completo, onde ele vai mostrar as suas plantas de sementes, que são plantas exclusivas, que você não vai ver em lugar nenhum, somente aqui na estufa dele. São plantas de polinização que ele fez. São 12 mil plantas que tem aqui, gente. 12 mil rosas do deserto. É muita coisa, né? Tem bastante coisa só para vocês verem. Nós vamos mostrar, o André vai mostrar para vocês substrato, os adubos, a forma de plantio. Ele vai dar todas as dicas para você que tem vontade de adquirir uma rosa deserto, mas ainda não tem certa experiência. Agora, para você que é produtor ou revendedor e está começando agora, o André também vende cavalos, já vende sementes. Mas ele também tem semente. Acabou porque vendeu tudo, mas ele também tem sementes. E a gente vai falando tudo que o André tem aqui para vocês. E vende as plantas aqui também, para você que queira vir como varejista, tá bom? E a gente vai conversar um pouquinho aqui, vamos explicar tudinho, vou mostrar todas as plantas, espero muito que vocês gostem. Quem não viu o vídeo anterior, esse aqui é o André, essa aqui é a Marlúcia, André Brandt. Na descrição desse vídeo, eu vou deixar a localização aqui do horto dele e vou deixar também o Instagram, número de telefone, tudo para vocês que quiserem entrar em contato com ele. Eu tenho certeza que muita gente vai vir aqui, porque além de lindas, as plantas dele são baratas. São plantas exclusivas e raríssimas, gente. Tem planta aqui que você não vai encontrar em lugar nenhum do Brasil, só aqui que vai ter. Então bora lá pro vídeo de hoje, espero muito que vocês gostem. Aqui, ó, já estamos aqui na estufa. Gente, essa estufa tem 144 metros quadrados. Essa estufa é uma estufa que foi feita recentemente. Antes ele não tinha, né, André? Isso, não tinha essa estufa. Essa estufa foi construída por mim e minha esposa. Muito sacrifício, mas construímos. Imagino, porque olha a altura. É, pra colocar esses ferros aí pra cima, eu e minha esposa sofremos. Pra cavar os buracos também, né? Essas madeiras aí, que estão com 1,20 m de fundura, cada uma, para aguentar um pouco a natureza. Mas a gente confia em Deus e vamos para frente. Então, gente, nesse espaço dele aqui, ele tem 12 mil plantas. Todas as plantas aqui estão disponíveis, tirando as matrizes, né? No restante, em sua maioria, estão disponíveis aqui para venda, tá, gente? E tem muitas plantas aqui em floração, ó, como vocês podem ver, a gente vai mostrar elas. E tem nomes, né? Então, porque cada rosa deserto tem o seu nome. Tem algumas aqui que ainda não tem, né, André? Não tem, porque tá só em número ainda. Por quê? Porque eu ainda não escolhi o nome, porque é complicado escolher nome. E é muita planta. Apesar de eu colocar nome de músicas, mas tem muita planta para colocar nome. Aí fica difícil, mas aí devagarzinho consegue. Essa aqui, por exemplo, olha só que bonita essa planta. Essa aí é Andâncias. Andâncias. Essa aí é homenagem à minha esposa, primeira dama. Primeira dama. Rotina. Ó, isso aqui é a Rotina. Gente, são muitas flores, tá? Muitas flores para vocês verem e vocês conhecerem. Eu venho aqui e fico babando, porque é tanto, são tantas. Olha aqui, que gracinha. Essa aí é a Paz. Paz? A Paz. A Paz é de... É roupa nova. Roupa nova? Olha essa graça aqui, ó. Essa aí é Toada. Toada. Toada de quem? Toada do Boca Livre. Boca Livre? Toada. Aqui nós temos a Vera Espécio. Como? Vera Espécio. Vera Espécio. É uma música internacional. Será que é Vera Espécio? É tipo de muito especial? Alguma coisa do tipo? Vera Espécio, muito especial. Essa é a Gal. Gal. Tá ventando bastante aqui, gente. Essa daí é Detalhes. Detalhes de Roberto Carlos. Essa é a Vitoriosa. Ó.
Vitoriosa. Essas plantas que você está mostrando já são das suas? Já são, já. Todas essas que vocês estão vendo aqui são plantas que foram produzidas pelo André, tá? Foram polinizadas por ele. Então só tem aqui, não tem em outro lugar, tá? Essa daqui chama-se Bem Querer. Bem Querer? De Van Lins? É do Van Lins. Não, do Van Lins não. O Bem Querer é do Djavan. Djavan. Essa bonita aqui. Qual? Essa daqui, ela está em número ainda, tá, número ainda 60. Ainda não tem um número. Ainda não tem um nome. Ela nome. Vai ter, ela só está em número. Só está em número. Essa não foi produção minha, não. Essa é a Ciclope. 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 Olha que bonita. Essa daí está em número também, que é a 43. É sua essa? Também. Ó, só tem aqui, tá? Essa aqui só tem aqui, não tem outro lugar. Tem na Ana Elisete. Ah, na Elisete você vai encontrar. Ela veio aqui. É. E, Alessandra, você está falando daquela andanças, aquela branca que foi mostrada ali atrás. Aquela ali, quem colocou foi uma amiga. Uma amiga e um amigo lá de São Gonçalo, que eu dei a planta para eles. Assim, eles compraram a planta, gostaram, não tinha o nome, era só conhecida como 02. Aí eles pediram autorização para colocar o nome, que é a Daniele e o Marcelo. Aí eles colocaram o nome de Andança. Foi ele que deram o nome para mim. Porque, André, quando você produz uma planta sua, de semente sua, de polinização sua, a planta, é, a identificação dela é sua, é né? É minha. De exclusividade sua. Exclusividade minha. Mas outra pessoa não pode pegar uma planta sua e trocar o nome dela. Não pode. No caso... Seria até antiético, sim, né? Mas eu posso autorizar uma pessoa a colocar, colocar um nome, numa planta que não tem. Aí a partir dessa, todas as outras daqui vai ser chamada do mesmo nome que foi colocado, entendeu? Entendi. E a pessoa quer reproduzir ela, tem que continuar com o mesmo nome. E não pode modificar o nome. É uma questão de ética, né? Exato. Aqui nós temos a Cavalgada. Sua também? Isso. Ó, me viro lá na Elisete. Estou mostrando também exclusividade, gente. Plantas produzidas por ele. Essa daqui é 64. Ainda também não tem um nome para ela, mas é linda, olha. Mas tem enxerto próprio dela aí. Tem. Essas plantas que eu estou mostrando para vocês, tem enxerto dela aqui para venda, tá? Isso. Olha que graça isso aqui. Essa daqui homenageia a minha mãe. GB, Georgina Brandt. GB essa, Georgina Brandt. Essa daqui é conhecida... É, que é a Miss Vietnã. Agora ela tá com mais cor. Isso. Essa é a Miss Vietnã. Olha que... Olha, não é produção minha. Ela é uma planta já... Já de outra fora, de outro produtor. Olha só, eu não sei se vocês estão conseguindo. Eu não sei se a câmera consegue captar. Mas essa planta, ela tem uma cor realmente diferenciada. O tom de rosa dela é diferenciado. Além do André ter as plantas dele, ele também tem plantas aqui de outros produtores, né? Que ele compra. Isso. Eu tenho planta de outros produtores porque também. Porque o pessoal pede, né? Essa daqui, no caso, foi um salvamento que eu fiz de uma planta que era de semente. Essa é sua? É. Ela tá até sem número e sem nome, porque ela botou flor agora, eu tenho que colocar um número para ela. É a primeira vez. É a primeira vez. Olha só como é que a planta em estado diferente da flor, na idade diferente, ó. Em tempo de abertura, como é que vai mudando, né? A coloração. Deserto se torna um vício, porque... E é um vício complicado, porque... É uma infinidade. É uma não infinidade. Tem, você nunca vai ter todas as rosas do deserto. Nunca. Não tem como. Não tem como. Porque todo dia está nascendo coisas. Não tem novas. Como você fazer uma coleção e ter todas. Porque não tem como. Não tem como. Impossível. Nem tem espaço para isso, né? Impossível. Ó, essa aqui, André. Essa daqui é outra sementeira. Ó, que bonita. Outra sementeira. Essa e ela também é dobrada. Está sem nome ainda. Está sem nome e sem número. Ela é dobrada, não, André? Ela é dobrada. É porque a camada de baixo aqui, ela já... Já se já foi, já murchou. Isso. Tá. Essa daqui é uma Taiwan Gold. É linda, né? É, de outro produtor. Essa é sua? Essa aqui é minha. Essa daqui não. Essa daqui é BRD30, que é dos Barões. Essa é dos Barões, famosos Barões. Isso. Quem cultiva rosa deserto conhece os Barões. Essa daqui é outra sementeira, que dá, tá abrindo ainda. A gente estava olhando aqui, ó. Olha como que vai abrir linda essa planta. Essa ó. Planta vai abrir linda. E ela parece ter três camadas. É verdade. Ela vai ser linda demais. Olha, que espetáculo. Essa é a Ferrari. Essa aqui é o sonho de muita gente. De ter uma Ferrari. Né? Realmente.
Essa aqui, gente, é uma planta nova. Olha essa coloração aqui, como que é diferente. Essa aqui, André, que você está me mostrando de cedo. Olha só. Eu nunca vi dessa cor. Então, essa é sementeira daqui. É muito diferente. É outra que e vai ser cortada. E as pétalas são grandes. Ela é bem diferente. É mais uma que ele vai estar tá separado aqui para ele fazer. Ó, outra planta que eu fiz um salvamento. É de semente também. De semente também. Foi salva, né, que a planta original, ela começou a dar apodrecimento, aí eu fui arranquei um pedaço, coloquei aqui e fiz um enxerto. Olha o que veio. Aqui no caso ela está enxerto, mas ela foi salvamento. Que eu salvei o pedaço dela, o pedaço do material genético. Você fez enxerto da planta que você já tinha aqui mesmo, que você tinha feito colonização. Muito bonito. Essa aqui é aquela lá? É, essa é a Miss Vietnã. Linda. Tá vendo, gente? A singela tem sua beleza. E que beleza, né? Eu prefiro a singela. Eu prefiro. Eu tenho uma queda por elas também. Essa daí também é dos barões, é a capixaba. Capixaba. Tem dela aí, não? Não, ela tô sem. Acabou. Tá abrindo agora também aqui. Essa daqui é uma variegata. Olha essa variegata. Que linda. Como é que tá essa folhagem? Com botões. É vermelha, né, André? É, vermelha tripla. Vermelha e tripla ainda. Três camadas. Tá tentando achar ela? Não, tô vendo aqui uma aqui, ó. Nossa, André. O que, que é isso? Que tá abrindo aqui, ó. Quer ver? Essa tem nome? Tem. Essa daqui não é minha produção, não. Essa é a LBG2. É dos barões. Olha essa. Linda, né? Essa ali provavelmente é amarela, né? Tá cheia de botões. É, aquela ali é da minha produção. Aquela ali, no caso ali, é amarela 100, que ela tá sem nome, ainda tá só com número. Mas ela é perfeita e perfumada. Perfumada. É, porque perfumada. Tem rosas do deserto que são perfumadas, né? Perfumada. Essa aqui é uma gracinha também, André. É de semente. De semente também? É de semente, tá vendo? As sementes vai nascendo aí, a gente vai colocando nome. Todo aqui. Dia tem uma planta nova, então, pra dar identificação pra ela. Aqui tem uma não, tem várias que nascem todo dia, que abre flor todo dia, né? Que tem muitas plantas ali. Aí a gente vai tentando colocar nome, aos poucos. Essa outra aí também é de semente. Que foi salvamento que eu fiz. Essa daqui é maravilhosa. É a Golden Fight, é de outro produtor. É linda mesmo, né? Essa Golden Fight é linda demais, amarela. Que é a BP-170. Essa é buquê? Não, ela não? É uma BP-170. Gente, que flor enorme. Ela é muito grande. Muito bonita, multipétala. Essa é matriz? É matriz. Enorme. Mas você tem enxerto dela? Não, agora no momento eu tô sem enxerto dela, porque eu tenho que cortar ela. O pessoal adora ela amarela, tinha, né? Tinha, mas acabou. O pessoal comprou todas. Essa daí é a famosa NR12. NR12, né? Que é linda demais. Perfeita. Essa aqui não é de... Não é... É da minha esposa. Não, é a matriz. A não, não é, da minha, não é da minha produção. Isso é de outro produtor. É da produção dele, mas não é... Não foi feita por ele. Não, polinização não dele. Nasceu na minha mão. É. Ela é linda, né? Aqui. Linda. Eu não sei como é que grava. Tem que botar plaquinha em tudo. Porque tem plaquetinha em todas elas. É muita planta pra gravar nomes. Pra gravar nomes. Não dá pra gravar todas. Essa daí tá até sem nome também, ó. Tá vendo? Essa aqui nem tem nome, nem tem número ainda. Nem tem nome, nem tem número ainda. Essa aqui é daquela de lá, né? É, essa daí é a Golden Temple. Que é de além dessas, ó, tem toda essa bancada aqui do meio também. Tem algumas aqui. Aqui é toda sementeira. Aqui é tudo sementeira. Toda essa bancada? É, essa aqui é tudo sementeira de onde saem minhas matrizes. Todas as plantas produzidas por ele, tá? Que só tem aqui mesmo. São plantas de semente. Essa daqui, ó, ela tá sem número também, sem... É linda. Essa é perfeita. Nossa. Essa planta é linda, uma planta. Não tem nome nem número ainda. Isso. Que ela vai ser cortada para ser reproduzida para que todos tenham. Ainda não tem dela. Ainda não tem, não. Ah, todas aqui ainda você não fez. É porque a primeira floração aí, não sabia qual era a flor, a gente não podia cortar. Até porque para identificar depois, né? Isso, ó. Outra sementeira aqui abrindo, olha só. Que linda. Ainda não abriu toda ainda. Só abriu a primeira camada, mas com certeza vai ser uma planta que vai ser cortada para que muita gente tenha dela. Porque se comprar só a sementeira, o que acontece? Só uma pessoa vai ter. É, porque se você vier aqui, um exemplo que o André está dando. Se ele só tem, vamos supor que ele só tenha essa planta aqui. Se você vier e comprar, ninguém mais vai ter dela. Aí ele faz o quê? Ele faz enxerto, mais espécies como essa, para que outras várias pessoas possam ter dela.
Agora, André, se alguém falar assim, eu quero essa como exclusividade. Leva. Vai ter um preço. Vai ter um preço. Tudo tem um preço. Você fala, não, eu quero essa planta porque ela vai ser única e só eu que vou ter dela. Isso. Aí a pessoa... Vai pagar o preço. Vai pagar o preço. Mas, gente, a gente está falando aqui de preços, né? A gente sabe que um trabalho desse, que o André faz aqui, ó, que é muito trabalhoso mesmo, gente, é muito trabalhoso. É, para mim, é um serviço que tem valor, né? A gente não pode dar preço no serviço dos outros, mas a gente tem que valorizar o que o outro fez para a gente poder contemplar. E, apesar de todo o trabalho... Essa aqui é daquela lá também? Não, é, essa daí é de semente. Aqui é tudo semente. Ah, tá. É de semente. Isso aqui vai ser bonito, hein? Vai. Por isso que eu tô falando. Todo dia tem uma novidade. Todo dia tem uma novidade. Então, como eu tava falando, apesar de a gente estar falando disso, o André vende as plantas dele com um valor bem em conta. É, as plantas do André aqui são a partir de R$50, né, André? É. As mais simples lá são 15. Que é como se fossem cavalos. E a... Os enxertos são 50. Plantas enxertadas e exclusivas que o André produziu, que você não encontra em loja nenhuma, você pode ir a qualquer loja, internet, você não vai encontrar, que só vai encontrar aqui, porque foi ele quem fez essa planta, R$50, gente. Então, a gente não pode dizer nunca que isso é caro, né? Mas ele tem, como ele estava falando, ele tem as comuns aqui a partir de R$15. Qualquer... Aqui, ó. É. Isso aqui é um... Ele chama de comum, tá vendo? R$15, uma planta bela dessa. Essa daqui. E é daqui. Isso, e é daqui? Daqui. Daqui, de semente daqui. R$15 e não tem lugar nenhum, só tem aqui, porque foi ele quem produziu. Olha. Ó. Tá vendo? Essas plantas aqui são tudo R$15. R$15, e gente. E planta de semente. E não tem outro lugar. Não tem. Você não vai encontrar em outro lugar. Você só vai encontrar esse tipo de floração que eu tô mostrando aqui. Que lindo. Aí o André também vende mudas para produtores. Isso. Se você é produtor e você quiser comprar mudas, ó, nesse porte aqui, quanto tempo tem essas mudas, André? Essa muda está com 20 e poucos dias, 22 dias. 22 dias que o André semeou, ó. Aí, gente, quem produz já sabe, né? Quando você compra uma planta assim, ele não vai te vender uma unidade. Ele vende bandeja, né? Quando alguém compra uma planta assim, óbvio que aqui numa bandeja dessa serão várias surpresas, né, André? Isso. A gente não... Quando a planta de semente, ninguém pode garantir cor, quantidade de pétalas, nada disso. A planta de semente, ela vai nascer aquilo que Deus determinar. Que se algum vendedor vai falar que vai nascer escura, que vai nascer branca, que vai nascer amarela, isso pra mim é... É uma maior mentira. E nem semente, né? Porque tem gente, igual eu vi, já comprei semente de tal planta. É, ela não pode garantir cor nenhuma e nem quantidade de pétala. Porque a planta de semente é uma surpresa. Se você polinizar uma amarela, por exemplo, a pessoa é doida para ter uma amarela. Aí a pessoa botou lá que polinizou a planta, mostra a vagem, a planta é amarela e vai vender as sementes como sendo... Que vai nascer amarela. Que vai nascer amarela. Mentira. É mentira. Não, às vezes pode até nascer alguma amarela, mas a tendência dela puxar os antepassados dela é muito grande. É porque a genética é da a planta. Genética. É, ela pode receber herança de uma planta que foi rosa, que nasceu, você usar uma amarela com amarela e não sair amarela, pode sair uma rosa, uma vermelha, alguma coisa assim desse tipo. Agora, de uma planta que seja dobrada, ela pode vir singela, sem ser dobrada? Às vezes você pode até cruzar também dobrada com dobrada e a tendência de singela é muito grande. É. É. E às vezes você pode cruzar singela com singela, pode sair também dobrada ou tripla, entendeu? Olha só, que interessante, é, né? Não pode, você não pode dizer que vai sair, não adianta. Não você tem como garantir. Semente na bandeja. Porque eu já vi, pessoas mostrando a planta, com que tinha vagem, que foi feita a polinização e que a planta é aquela e vai sair. Não é, sai igual. Não sai igual. Não adianta você... Você pode fazer o cruzamento, assim, identificado. Ó, foi cruzada essa flor aqui com essa. A tendência de sair coisas bonitas é muito grande, mas ninguém pode garantir... Mas sair igual, a matriz não sai? Não. Não sai. Dificilmente não vai sair.
Se fosse assim, todo mundo cruzava bridal com a bridal e ia sair bridal. Só bridal. Não sai, é. Não sai nunca. É, seria muito mais fácil, o né? Você rave fazer. Ia até ficar aborrecido. Você fazer só das que mais vendem, né? É, e o rave não ia gostar, porque é a criação do rave. A bridal? A bridal é. Agora, não pergunta qual foi a planta que ele cruzou com um. É segredo. Uma, que ele não vai contar também, entendeu? Porque segredo. Tem produtor que não vai contar de jeito nenhum pra, qual o segredo. Mas às vezes também você pode fazer uma polinização de uma planta, sai uma espécie e depois você faz a mesma planta e não sai novamente. Sai outra diferente, sai, né? Sai todas as sementes, elas são diferentes. Vai ser uma nova genética que está nascendo ali. Por isso que a gente faz os cruzamentos de uma planta. Uma vagem de rosa deserta dá quantas sementes em média? Eu já colhi aqui com 154 sementes. Meu Deus do céu. Mas já também colhi com 80, 70. Varia muito. Varia mesmo muito assim, adubação, é muita semente. É, da adubação que você coloca nela para ela ficar com os pãozinhos bem cheinhos. Ele vai mostrar isso para vocês, gente. Ele vai dar dicas. Aonde você vê que um produtor, porque ele é produtor, ele não é revendedor, ele não compra para vender. Onde você já viu um produtor dar a sua dica do que ele usa no cultivo dele? Por que, André? Porque o conhecimento... De nada vale o conhecimento se o mesmo não for compartilhado. A gente tem que compartilhar. Se um dia eu aprendi a mexer, ainda estou aprendendo, estou engatinhando ainda. Eu aprendi com alguém. Então eu tenho que repassar. O conhecimento que você guarda para você, você mata o conhecimento. É. Você tem que repassar o conhecimento para quem possa. Mas não é todo mundo que pensa assim, né? É, mas... Infelizmente. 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 E tem muita gente aí também que explica, entendeu? O maior carinho, e aqui também a gente vai tentar fazer o máximo de explicar o que a gente usa, o que a gente não usa. Até porque você, quando vende a sua planta, você quer que a pessoa que comprou, ela tenha sucesso, né? Eu quero que ela tenha sucesso, eu quero que ela se sinta encantada, se sinta feliz com aquela planta ali e que ela produza bastante flor com a adubação que eu uso, com a adubação que as outras pessoas usam. Para quê? Para que ela volte para comprar novamente. Isso. Ela se sentindo feliz e conte para outras pessoas. E quando você tem também que você vende para uma pessoa que vai produzir, aquela pessoa também depois vai ter um material genético diferente para fornecer para você, caso você queira. Justamente. Isso aí. Às vezes a pessoa compra comigo duas plantas, aí ela faz um cruzamento lá, sai uma coisa bonita, se ela me mostrar, eu vou comprar ela de volta alguma coisa. É. O material genético dela também, para me produzir aquela flor bonita. O material genético, gente, é igual uma pessoa perguntou para mim, quando a gente está falando em material genético, por exemplo, vamos supor que essa planta aqui, você quer uma planta dessa, você vende só o material genético? Material genético, vendo. Só o material genético? Só o material genético. E ela tem muito material genético. Ó. O que é material genético? Material genético é um pedaço da planta, né, André? Isso. Para a pessoa fazer enxerto. Que tem gente que compra material genético, porque ela já tem muitos cavalos. Eu mesmo compro material genético. Elisete. Aqui, por exemplo, no caso, olha só. Isso aqui é um material genético. Isso aqui, o corpo dela todinho aqui, ó, essa haste dela aqui todinha é material genético. Aqui a gente vai cortar esse material genético e vai gerar várias plantas com a mesma cor. Por isso que você não pode garantir cor de semente, mas aqui você pode garantir pode. Um enxerto. É enxerto. Material genético é garantido. É garantido, que vai nascer igual a planta que está aqui. Se for se ela produzir semente, não vai nascer igual. Não vai nascer igual a ela. Vai você pode diferente. Usar ela com ela mesmo que vai nascer outra planta. Diferente. Mesmo que faça polinização com outra planta idêntica a essa. Isso. Não, nunca vai nascer uma planta igual. Igual. Vai nascer uma diferente. Vai ser. Agora, se você quiser o material genético dela, aí você tem certeza. Que vai nascer igual que a vai ela. Ser ela. Isso, que aí você vai fazer a enxertia. Aí isso. Vai gerar uma réplica dela. Se tiver interesse, ou às vezes você quer começar um cultivo de rosas do deserto, você pode vir aqui. Que você compra as mudinhas. Gente, valores, eu não sei se é negociável, Tudo é negociável, né? Não, assim, você tem valor fixo? Tem, por exemplo, uma mudinha dessa daqui é R$3. De acordo com a idade dela também, né? O tamanho, se ela for crescendo... Vai aumentar hoje, no dia de hoje. Sandra, uma variegata aqui no meio, ó. Ó, tá vendo? Uma surpresa. Tá vendo? Uma variegata. Agora, como é que a gente ia saber que ela ia nascer variegata? Não tem como. E não aqui a como. Gente já vê... Que tem plantas com folhas diferentes. Aí a gente já imagina aqui que tem... Gente, olha aqui isso aqui, André. Olha esse tamanhico aqui e já tá bifurcando, dando... Justamente. Olha. Ela já tá já abrindo já os galinhos. Abrindo já. Os galinhos já. Tem 23 dias? 22. 22 dias. 22 dias que foi semeada. Essas mudinhas aqui são R$3. R$3 é até quanto tempo de muda, assim?
por exemplo, ó, ela está R$3, mas se ela for crescendo, aí vai aumentando o preço. Uhum. Vai aumentando o preço, porque daqui a 3 meses ela vai estar já enorme. Quantos meses ela chega ao ponto de dar floração? Aqui já floresceu até com 4 meses. 4 meses? 4 meses ela já floresceu. Pequenininha, estava com 3 florzinhas já do lado, que estava maior do que a planta. Eu estou falando assim, André, mas eu vi. Estou lembrando agora que eu vi lá na Elisete. Aquelas lá... Ela aqui. Comprou algumas aqui. Isso. E eram assim, gente. E com flor. E com, eu fiquei besta. É, você, ainda bem que você viu lá. Eu, né? Vi, eu vi. E veio daqui. Eu vi, ela falou pra mim, então. Veio do André. E ela comprou pra fazer cavalo. Isso aí. Porque tem pessoas, ó, tem uns cavalos ali que eu vou mostrar pra vocês, que ele vende cavalo também pra quem faz enxerto, né? Que às vezes as pessoas não querem comprar pronto, querem comprar só o cavalo e fazer o seu próprio enxerto, porque já, a pessoa às vezes já tem o material genético. A dificuldade não é encontrar material genético, né? Às vezes é encontrar o cavalo. É, às vezes tem muita dificuldade em encontrar cavalos, entendeu? Cavalos é mais difícil, gente, do que você encontrar material genético. Eu achava que era o contrário. Porque material genético, se você comprar uma planta também, ela já vem às vezes com um pedaço de material genético. Às vezes o enxerto não está tão grande, mas já tem um pedacinho. Se você desenvolver ela um pouquinho, você vai ter material vai genético gerando. À vontade. E você cortou, deixou 3, 4 gemas lá em cada ponta, ela vai gerar mais material novamente, que ela vai brotar. E aquele material que você tirou ali, você já faz a enxertia. Agora, cavalo é um problema para as pessoas, é uma dificuldade. Tamanhozinho que então... você paga um valor bem mais baixo do que um cavalo pronto. E aqui, e com 4 meses já pode fazer um enxerto? Tem plantas que sim, até desse tamanho aqui você pode fazer uma enxertia. Desse tamanho? Você pode, sabe por quê? Quando nasce, ah, isso aí eu... quando nasce a albina, quando ela nasce a albina... Igual uma que está aqui. Essa aqui é a albina. É, essa aí é uma albina. Você pode fazer uma micro enxertia nela. Meu Deus, como é que aí consegue? O que acontece? Você vai pegar uma planta dessa daqui, vai tirar um pedacinho aqui, e aqui você vai cortar ela e vai fazer uma micro enxertia. É tem que ser muito Poxa. Cuidadoso para fazer. É uma técnica danada. E o que vai acontecer? Essa planta vai ficar com a metade do caule, ali, que é o caudex. Uhum. De uma cor, vai ficar meia branca, e a parte dali onde foi feita a enxertia para cima vai ficar escura. E ela acaba crescendo por igual. Cresce por igual. E gente, eu nunca vi uma planta assim com duas cores. E essa dessa planta... maneira que você está falando aí. E essa planta albina... Tem ela mais daqui, uma ali. Daqui a 10 dias, ela, mais ou menos, ela vai morrer. Ué? Ela vai morrer por quê? Ela não faz fotossíntese. Ah, tá. Então é bom fazer a microenxertia. Cara, e eu nunca vi uma planta dessa grande, deve ser muito bonita, fazendo essa enxertia que você está falando. Fazendo a microenxertia, ela vai ganhar duas cores, o caudex dela fica com duas cores. Vamos dar uma olhada lá nos cavalos e você vai ver que os cavalos são o quê? Os cavalos são plantas que o André planta aqui, né? Ele faz a de semente, ele faz as mudas aqui de semente, elas vão crescendo e são colocadas para cavalo, né? Para venda, para fazer enxerto. E ele também usa também, né? Para fazer os seus enxertos, né, André? É. Mas às vezes, dessas plantas aqui, gente, nascem umas que não são simples. E estão aqui para cavalo. R$15. R$15 um cavalo. R$15 o cavalo. Isso. Olha só. Aqui, ó, é uma planta para cavalo. Olha o que saiu. Uma vermelha dobrada. Tá vendo? É para cavalo. É para cavalo, ó. André, R$15. A pessoa quando compra para cavalo, se ela comprar a quantidade, tudo tem negócio? Tudo tem negócio. Então, gente. Ela vai comprar uma quantidade grande, aí ela, a gente faz um preço também. É. Você consegue dar um desconto. Aqui, olha só, planta que vai ser cortada para cavalo. Eu sei que vocês vão morrer do coração. Vocês vão falar assim, ai meu Deus. Olha aqui. Olha que planta bonita. Olha essa daqui, Alessandra. Olha que linda. Muito linda, gente. Olha a outra, né, também. Aquela da ponta lá. Lindas, lindas. E as plantas para cavalo aqui, ele tem assim, né? Que é como ele diz para mim, que muitas das vezes eles preferem, né? Que é de mastro só. E tem também para você que quer fazer uma multipolinização. Fazer uma planta com vários galhos também tem. É. Porque às vezes você quer pegar uma planta e enxertar várias em uma, né, André? Três, dois galhos. Em uma aqui. Até porque tem gente também, às vezes, que nem tem espaço, André. É, aí quer colocar várias Mas ela gosta, quer botar em uma só, né?
aqui a planta. Aqui, Alessandra, uma planta que, no caso aqui, tem 3 galhos bons aqui que dá para fazer, ó. Tá vendo? 1, 2, 3 pontas. É, você tá pode eliminar os outros e fazer uma planta com 3 cores. Se você tem um material de 3 cores diferentes, você pode fazer 3 enxertinhas aqui. Aí aqui vai nascer uma cor aqui, outra aqui e outra aqui. Esses dias eu fiz pro cliente aqui de 8 cores. 8? É, ele trouxe uma planta. André, você fazer uma planta assim, você não sobrecarrega a planta? Não. De carga de energia, da planta precisar de mais energia, por serem flores diferentes? Não, não sobrecarrega. Por quê? A planta também tem que ser uma planta grande já, uhum. Entendeu? Para você fazer isso. Essa daqui também dá para fazer? Dá. Mas só que o que acontece? Você não vai sobrecarregar ela, por quê? Porque ela já tem uma parte estrutural aqui que ela vai suportar. Porque ela, se ela tem esse galho aqui para sustentar, ela vai sustentar só mais uma ponta aqui. É, geralmente é o enxerto, a ponteira é mais fina, né? Isso, não é o problema ser a ponteira mais fina. Não, do enxerto, do material genético. É, geralmente sempre tem que ser menor ou então da mesma bitola. Uhum. Mas aí o que acontece? Ela está sustentando esses galhos aqui. Você vai tirar essa ponta e vai colocar outra. É. Daqui para frente ela vai sustentar essa ponta que vai ser colocada. Na verdade, você vai estar colocando algo que foi retirado, né? Isso. Agora, nessas sementes, assim, você já aconteceu de você plantar e nascer arábico ou não? Não. Arábico não nasce de semente de plantas comum. Não, arábico tem que ser só de arábico com arábico. Aí vai nascer arábico. Agora, essas aqui são obeso, entendeu? Então, fica do lado de cá por causa do sol, que eu quero tirar uma dúvida, que tem pessoas que têm essa dúvida. Igual eu recebi uma pergunta, eu sei que não é todo mundo que entende, né? Eu, por exemplo, estou começando a entender de rosas do deserto a partir do momento que eu conheci a Elisete. E me encantei, né? E estou me aprofundando mais mesmo. As pessoas vendem rosas do deserto. Aí tem, igual, por que todo vendedor de rosas do deserto tem o nome Adênio? É uma pergunta. Por que é tudo Adênio? Rosa do deserto, Adênio. Adênio tal. Adênio, a rosa do deserto, o nome dela mesmo, não é rosa do deserto, é Adênio. Qualquer rosa do deserto é que você vê. Entendeu? Independente da espécie. Aí o que acontece? Existe todas elas Adênio, mas só que elas vão se classificando, por exemplo. Adênio obeso, Adênio arábico, Adênio anaconda e assim. Você sabe vai. Quantas tem, são, André? Acho que 11 ou 12, se eu não me engano. Então o rosa deserto tem 11, 12 tipos? Tipos de rosas diferentes. Umas dão uns caudex diferentes. Todas são Adênio, isso. Porém ela se divide em espécie. Então. Em espécie, justamente. São espécies diferentes. Aqui hoje você tem? Eu tenho arábico, que estão pequenas ainda, mas tem ali arábico. Eu sou encantada pelo arábico. Pessoal, deixa eu pegar um arábico. Qual que é a diferença para você depois, você poder mostrar para a gente pertinho, para a gente ver a diferença? Aqui, gente, a gente pegou ali, o André pegou, né, para mostrar a diferença do... Esse aqui é um arábico, né, um adênio arábico. E esse aqui é um obeso. Tudo isso que está aqui, ó, é obeso. Né? Ele tem essas duas aqui para mostrar a diferença para vocês. Mostra para eles, André, qual que é a diferença em si. Não, só de olhar você já vê que a estrutura da planta é bem diferente, sim. No caso, a obeso, geralmente ela dá uma haste depois que ela começa a desgalhar. Já a arábico, ela já começa a desgalhar daqui já do caudex, ó. Tá vendo? Que ela já começa a dar galho daqui do caudex. E ela cresce mais para os lados. Ela não cresce... E dá vários galhos, né? Isso. Tudo isso aqui são galhinhos novos, esses olhinhos aqui. Todos os olhinhos aqui vai ser galhos, que vai dar aqui. E ela não cresce muito para baixo. Ela cresce mais para os lados. Já o obeso, o que acontece? Ela cresce mais para baixo, que vai formar aqueles caudex culturais, entendeu? Já essa daqui não. A obeso vai... não forma aquelas raízes, aquela coisa toda que fica... Entrelaçada uma na outra. Dá aquela estrutura toda assim que o pessoal gosta de ver. Não. Tipo, exemplo disso, assim, ela não fica esse tipo de raiz aqui. Isso. Né? Esse tipo de raiz aqui ela não dá, esse caudex. Ela fica mais gordinha mesmo. Justamente, ela cresce mais para os lados. E não... ela é mais baixa, uma planta baixa. Ela é uma planta baixa, crescendo só para os lados. Já a obesa não, a obesa ela vai, se ela achar espaço, ela vai crescendo para baixo. Essa aqui já dá caudex, essa aqui tá, não tá com caudex grosso,
Essa aqui, por exemplo, ó, já tá maior, isso, né? E depois que ela cresce, ela dá... Ela começa a desgalhar. E tudo isso aqui, ó, que vocês estão vendo, essas compridonas aqui, ó, é a obesa. O André aqui não tem para mostrar você. Até tem ali uma grande que é dele, plantas para vender com... Aquelas com caudex bem grandes, né? Porque ele vende da produção. Para a pessoa plantar em casa e ver e desenvolvendo, né? Porque plantas até nesse porte, eles são plantas de 800, 1.000, 1.000 e poucos reais. Até, eu já vi até de 4.000. É? Até de 4.000. Eu vi, esse dia eu filmei lá na Chácara Tropical. Tinha uma planta mais ou menos naquele porte ali, de tamanho. Tava 800 reais, mas era uma flor singela e dessa rosa comum. E era de semente, né? É, aquela lá também é de semente. É, e era uma flor singela e comum, não era nada, a planta em si, mas era 800 reais. Não tava daquele tamanho, não. Tô mostrando só como, mais ou menos daquele porte ali. Tava bem menor. Quem viu o vídeo lá, viu a planta. 800 reais. Então, aqui comum, ele vende desse porte. Então, aqui não tem desse tamanho para vocês comprarem, né, André? Não, não. Mas essas plantas aqui, quando você tirar daqui de dentro, ela já tem um caldex bem... bem avantajado, por quê? Olha só, às vezes você olha aqui, você vê essa planta dentro do saquinho aqui, ela tá, aparentemente parece estar pequena, mas essa planta aqui, ó, ela está estufando o saquinho. Aquelas raízes, é, aquelas raízes que ficam mais, é, daquele jeito que eu mostrei ali, ela está para baixo, essa aqui foi levantada, né? É, essa daí já foi levantada. É como se essa planta ali, ó, estivesse aqui, plantada com isso aqui, as raízes... No caso, aquela planta ali que vai no saquinho, as raízes estão para dentro do saquinho. Quando você faz um levantamento, é que aí você descobre o que tem dentro. Descobre o que tem dentro. E às vezes vem cada uma surpresa. É sempre uma surpresa. É sempre uma surpresa. Às vezes é um corpinho que forma, um animalzinho que forma. É. O caldex é muito interessante. Tem pessoas que nem ligam para flor. Uhum. Só querem saber o caldex. E aqui é uma surpresa. Dá vontade, às vezes, até de tirar uma aqui pra gente descobrir. Vamos pegar uma gordinha? Tem uma gordinha aqui. Tem coragem, André? Eu tenho. De pegar e escolher uma gordinha aí pra gente ver? Quer ver? É a gente pegar e tirar daqui de dentro e descobrir o que tem aqui dentro. Olha só, tá vendo aqui, ó? Não aparece nada, ó. Não aparece nada. Quando tira, tem sempre uma surpresa. Tem sempre uma surpresa. Nós vamos tirar ela, Alessandra? Vai tirar mesmo? Vou tirar ela aqui agora. Vamos lá, então. Deixa eu tirar ela aqui na água. Tá, porque... Aqui na água é melhor. Vou fazer na hora aqui pra ver, olha só, pra mostrar como é que é. Olha só. Gente, é sem corte. Sem corte. Aqui vai ser pro pessoal ver que a planta tá aqui, não tá mostrando no caldex. Mas quando a gente tirar, vamos descobrir como é que ela está. Ó. Nossa senhora, já dá para ver que está lá embaixo, hein, André? Ó, olha só, hein? Ó, isso aqui está fácil até de tirar, não vou nem tirar com a água. Ah, o substrato está bem soltinho, tá, né? Bem soltinho, porque o substrato tem que ser isso aqui, ó. Gente, André, está enorme. Ó. E nunca vai ter uma igual a outra, né? Não, nunca vai ter. Olha aí o tamanho do caldex. Tá vendo? Tiramos aqui na hora, ó. E já tá formando já uma coisinha bonita, ó. Tá vendo? Ó. Aí quando a pessoa pega uma planta dessa sua, que comprou, chegar em casa, fez isso. Aí ela vai replantar. Isso. No caso aqui... Mais ou menos isso? É. Já vai fazer um levantamentozinho de caldex. Aqui, você pode até levantar ela aqui assim, ó. Pode? Bem lá embaixo? Isso, porque aqui ela já tem bem uma estrutura aqui por baixo. Entendeu? Aí o ideal depois é tirando essa raizinha aqui, entendeu? Aí o caldex já fica exposto aqui, ó. Olha só a diferença. Daqui que tava... E outra coisa, olha, André, eu vou te falar uma coisa. Uma planta que alguém vá vender ela com esse caldex aqui exposto, ela já tem outro valor. Ela fica com outro valor. Ela já tem outro valor. Porque as pessoas olham aqui e vê só isso aqui, só exposto. Pensa que está pequena, mas não está pequena, tá vendo? Uhum. É uma planta... Eu aconselho a pessoa, quando fizer isso aqui, e lavar, que é o ideal lavar, deixar ela pelo menos uns 7 dias secando na sombra. Para quê? Porque aqui, na hora que você vai fazer esse processo, o que que acontece? Pode quebrar algumas raízes e você replantar no mesmo dia, ela aparentemente não vai dar problema. Mas futuramente ela pode ter, entrar um fungo aqui dentro aqui
e vinha apodrecer sua planta. Então deixa ela descansar pelo menos 7 dias na sombra e depois você replanta. Não fica quando preta. A pessoa faz isso aí, você já aconselha retirar essas raízes o menores ideal é fazer em cima? Isso. Fazer a limpeza? Isso, já tirar as raízes que querem aqui para deixar da altura. Aí faz o quê? Deixa ela descansar, aí replanta. Nunca bota... tira todas essas não. fininhas não, né, não, não. André? Tira só essas daqui de cima. Aqui, só ó. Que vai ficar para fora do substrato. Justamente. E essas daqui são as raízes capilares. É a boca da planta. É por onde ela se alimenta dos nutrientes. Ela precisa dessas raízes fininhas. Mas essas daqui de cima, para expor o caldex, você pode tirar à vontade. O ideal é tirar, passar uma colinha. Passar canela é um ótimo cicatrizante. Mas sabe o que acontece? Ele é um cicatrizante a longo prazo. Se você molhar alguma coisa, pode entrar um fungo e matar sua planta. Agora, quando você passa a cola, daqui a 5 minutos você pode jogar até água, que não vai fazer mais efeito nenhum, aqui vai ficar bem selado. Você usa talco também? O talco também é bom, o talco parra. Mas o talco, ele substitui a canela, né? A canela, né? Ele substitui. Mas aí é o mesmo processo, ele também é a longo prazo. Entendeu? Você tem que esperar secar. O ideal é você esperar uns 7 dias ou até mais. Não é e a planta não vai morrer? Não. Aquela planta enorme ali da minha esposa, ela ficou quase 3 meses lá de fora. Nossa, André. Ficou essa aqui? Quase 3 meses do lado de fora. Olha que linda que é essa planta. E essa planta, ela é tudo de bonito, cara. Ela é linda. Eu tô louca, falei com ele. Eu já estive aqui, ela tava com os botões. Eu tô louca para ver a floração dela. Ela, olha a cor desse abre, botão. Ela abre 100 e poucas flores de uma pancada só. Nossa, ela imagina. Fica maravilhosa. E ela é muito bonita. Quanto tempo que ela está plantada aí? Agora aqui, nesse vaso aqui, ela está menos de um mês. Ah, está recém-plantada. É, que ela estava amarrada lá sem substrato. Que eu Três ia meses. Mexer no caldex dela, mas ela não queria amolecer, começou a florescer fora do substrato. Puxa! É, ela estava muito resistente. Não queria amolecer não, que eu ia fazer uma limpeza de raiz nela. Ah, entendi. Eu queria fazer uma limpeza de raiz aqui, ó. Para fazer o levantamento do caldex, que está bem grande por baixo. Mas só que ela não queria amolecer. Ficou 2 meses e você pouco só pode ali. Fazer isso depois que ela der toda a floração dela. É, o ideal é esperar agora a floração novamente, para quando ela acabar a floração, eu tentar fazer esse processo novamente. Mas ela é uma planta muito resistente. Ela ficou amarrada ali em cima. Ali. De semente. É sua, André? É. Hã? É sua? Não, não. Não. Essa planta minha esposa comprou quando ela era pequena. Pequena, desse tamanho aqui, ó. Quantos anos tem essa planta, André? Essa planta ela já tem mais ou menos 4 anos com a minha esposa. André, essa planta aqui, com 4 anos, ela fica desse tamanho? Se você cuidar bem Gente, dela... Gente, realmente, as cuida. Minhas plantas estavam muito mal cuidadas. Que tem mais do que isso e continua do mesmo tamanho. Eu não cuidava direito. Um bom substrato. Demorei muito para conhecer vocês, para aprender. Uma boa adubação embaixo. No caso, 4 anos? Ela tem uns 4 anos com a minha esposa. Ela veio desse tamanho aqui. Meu Deus. E olha só como é que ela está hoje. Mas essa planta ela é diferente das outras. Porque ela é escura. É porque a flor dela... As folhas são escuras. Isso. Ela tem a nervura aqui do meio, ó, da folha escura. Isso, mas só que ela, por ser uma cor assim meio escura, as folhas são diferentes, assim, elas ganham uma tonalidade diferente. Aqui, ó, tipo essa daqui. Aqui, ó, já é outro tipo de folha. Porque cada planta, ela é um indivíduo único. Por ela ser um indivíduo único, às vezes... Essa não é uma espécie diferente. Não, é um obeso. Ela é um obeso? Ela é um obeso. Caraca. Ela é uma obesa. Entendeu? É. Aí o que acontece? Se você cuidar bem dela, ela vai crescer. Uma dessa daqui, ela talvez com 4 anos, ela vai estar tá maior do que essa daqui. Você vai ter que estar trocando substrato, adubando ela bem adubada, colocando uma camada de superfosfato simples embaixo. E é para ela se alimentar, dando uma adubação a ela. Já que a gente falou de substrato, vamos lá mostrar o substrato? Vamos mostrar o substrato. Então, gente, aqui tá. Ele deixou já tudo separadinho para mostrar a vocês como que ele faz a mistura aqui do substrato, que é sucesso, aqui vocês viram, e as plantas falam por si só. Aqui já tem... Ele já deixou aqui misturado, né, André? Vou misturar também mais. Vai misturar mais? Vou. Então, você usa... Esse aqui é o rosa do deserto. Substrato de rosa deserto. Isso. E esse daqui é a palha de arroz e o carvão triturado. E a quantidade? A quantidade. De mistura, você sempre faz igual? Sempre igual.
aqui no caso é 50% de rosa do deserto, substrato rosa do deserto, 25% de palha de arroz e 25% de carvão triturado. Para quê? Para dar uma boa drenagem, para não acumular água. Então, o que é 50%? Ó, é pegar duas medidas do substrato vaso deserto, uma medida da palha de arroz e uma medida de carvão. Tá bem fácil. Duas de substrato de vaso deserto, uma de palha de arroz e uma de carvão triturado. Não tem erro, gente. É como se fosse dois para um, né? No caso, para um de cada aqui. E aqui nós temos outra fórmula também, já com Carolina Soil. Aqui é o Carolina Soil, que é o 35H. Eu uso 50% de Carolina e 50% de carvão. Nesse caso, você usa esse aí para quê? Esse aqui também é outra fórmula de plantio? É, não. É a mesma forma de plantio, só que é outra fórmula. Por quê? É um substrato diferente. Por ele ser um substrato diferente, eu não vou botar palha de arroz, porque ele já tem palha de arroz. Ah, é porque o Carolina, esse Carolina, esse ele já Carolina vem. Aqui, ele tem a palha de arroz. Ah, então eu não vou usar a palha de arroz, só vou e usar ele o carvão. Tem turfa? Tem. Ele tem. Ele é, casca de. A base dele é turfa. É turfa, né? Isso. E ele tem aqui a. Vermiculita e tem a perlita. Entendeu? Uhum. Pouquinha coisa, mas tem. Na fórmula certa dele. Ele é muito lá. Leve, né? Muito levinho. Isso aqui a planta muito desenvolve, leve. Que é uma beleza. Aí quando eu uso Carolina, eu uso 50% do Carolina e 50% do carvão. Não põe substrato rosa deserto? Não, aqui eu não misturo. Nossa, substrato. Isso fica muito leve. Esse aqui fica leve demais e a planta desenvolve também. Só que esse é um substrato mais caro. É, por isso que eu aconselho a pessoa usar o rosa deserto. Por quê? Porque o rosa deserto é mais em conta. Mas a diferença... Você vê a diferença no crescimento da planta? A planta desenvolve muito mais aqui. É? Muito mais. Isso aí serve para plantas adultas ou não? Toda. Adulta aqui, também? Isso, o ideal, esse substrato aqui, é quando você vai fazer o replantio. Você vai trocar uma planta dessa aqui de vaso. Você vai colocar um substrato novo. Aí o que acontece? Essa tá com ele. Tá vendo? Tá com esse aqui. Tá com essa daqui. Ó, dá pra ver aqui, ó. Isso. Nossa. E a planta, ela vai desenvolver. Ela tá nunca vendo? Vai compactar. Nunca compacta. Porque o que mata a rosa deserto, as pessoas falam que a rosa deserto não gosta de água. A rosa deserto, ela ama água. Só que ela não gosta é de acúmulo de água. Eu não conhecia esse substrato aí, não. Essa mistura, não. Não, essa mistura aqui é 50-50. Essa mistura eu não conhecia, não. Entendeu? Tem gente que não gosta de usar, mas... Porque o Carolina é caro, né? Carolina não é caro, que não, né? Gosta, não. Acho que é porque é caro. O Carolina é bem caro. Tem um saco de Carolina aí, você compra ele por 60, 65 reais aí, o consumidor então, final, né? Justamente. Então... Às vezes você encontra algum lugar com uma promoção, é que você compra ele a 55. Isso, mas mesmo assim, você é torna caro, muito caro. Porque um substrato de rosa do deserto tá custando na faixa de entre 20 e 25 reais. Isso. Aí ele aqui na nossa mais. Região, não sei na região de vocês aí que estão assistindo, mas aqui na nossa região é em torno desse valor aí que você encontra na maioria dos lugares. Então, quer dizer, dois sacos de rosa, composto de rosa do deserto, né? É mais barato do que um de Carolina. Justamente. Mas eu realmente, você mostrando, eu imagino, pela drenagem que está esse vaso aqui, ó. Tá tão fofo, não tem como parar água nenhuma aqui. Não, ele ainda fica mais umedecido. Com lugar de chuva, né? Isso, ele fica umedecido, mas André, não... mas um substrato desse você não tem que regar mais vezes? É. Porque ele... Ele seca mais rápido. É, né? Ele seca mais rápido. Tem que regar mais vezes, né? Ele retém bem menos água, apesar de ter turfa e vermiculita, né? Isso. Vou fazer essa mistura aqui. Vamos. Ó, duas medidas de substrato vaso deserto. Ó. Uma de palha de arroz e uma de carvão. Gente, palha de arroz é... palha de arroz carbonizada. Antigamente a gente não tinha acesso a palha de arroz, né? Aqui na nossa região, porque demorou um pouquinho, né? Pra chegar aqui. E antigamente as pessoas, quando faziam essa mistura, não tinha palha de arroz, usavam muita areia, né? É. O pessoal usava areia pra dar a drenagem, né? É. Mas olha só, Alessandra. É muito leve também. Tá vendo? Uhum. E ele desmancha. Ele vai reter a umidade, mas não vai acumular água. Uhum. E o que nós vamos fazer aqui, ó? Ó? Nós vamos pegar, colocar uma quantidade embaixo. Pouquinho. É, pouquinho.
pegar o super fosfato simples, que esse aqui não pode faltar. No replantio não pode faltar. Isso aí você só usa na hora do replantio. No replantio. Não nunca adianta mais vai colocar. Isso não. É quando você replantar só novamente. Quando replantar novamente. Se você colocar ele por cima, ele não vai fazer efeito nenhum. Ele só vai fazer efeito embaixo. Tá. E o que, que o super fosfato simples ele faz? A função dele no plantio da rosa deserto. O super fosfato, ele é fósforo. É fósforo, fósforo puro. Ele vai ajudar a enraizar. E o importante, quando você for fazer isso, você coloca uma quantidade aqui, mexe, depois você tem que novamente colocar mais uma camadinha. Por quê? Quando você, se você colocar a planta aqui diretamente, ele vai queimar, porque o fósforo ele vai queimar. Ele não pode estar direto em contato com a raiz. A raiz que tem que abraçar ele, entendeu? Aí colocou uma camadinha, ó, pega a planta. André, se por um acaso você está fazendo isso aqui conforme você faz, aí futuramente a planta vai crescer as raízes e as raízes vão aprofundar aqui no vaso. Sim. Ela não vai ter contato com esse fósforo? Ela que vai ter contato com o fósforo. Não o fósforo vai ter contato com ela. E se você colocar diretamente aqui, ela vai ficar em contato, ela vai queimar a raiz. Agora depois lá não. Ela vai abraçar lá o fósforo e não vai queimar. Entendeu? Ela precisa disso aqui. Mas se você colocar direto ali em cima, vai queimar. E o fósforo faz? O fósforo faz enraizamento, o fósforo tem várias funções. Ele é bom para as raízes. Justamente. Especificamente. Especificamente, ele vai enraizar com maior facilidade, vai fortalecer a sua planta. Aqui, ó. Você tá tirando outro? Aqui, ó. Vou tirar aqui para... Olha só. Vendo? Você pode fazer a limpeza. Olha só, o caldex está bem grande, mas eu não vou fazer o levantamento do caldex aqui. O que eu vou fazer? Ó? Coloco dos lados. Não aperte, dá só uma batidinhazinha só para ele se segurar. Ó, tá prontinho. Coloca a plaquinha novamente de identificação para você não se perder. Isso aqui a pessoa pode debastar aqui para tirar excesso? Aqui, ó. Isso aqui, o ideal é ficar assim, ó, tá vendo? Aham, fica mais um morrinho assim, né? Mais isso. Altinho. E se você quiser deixar ela mais altinha um pouquinho, depois vai molhando, vai mostrando o caldex. Você faz um levantamento de caldex normal, mas eu não tô afim de fazer esse levantamento de caldex agora, porque eu não acho que não tá na não hora tá, ainda. Mas querendo fazer, pode deixar ela bem altinha, que ele vai mostrando o caldex aos poucos, depois você for regando. Tá, entendi. É como se você fosse... Você pode... apresentar isso pra gente? Só, posso sim. Vai... Filho, só, o que ele tá falando, gente, novamente, é plantar ela mais alta, né? É, aqui, ó. Eu posso fazer isso aqui, ó. Eu posso fazer botar um levantamento de caldex alta, sem mexer no torrão. Sem mexer no torrão e nas raízes. Isso. Né? Sem mexer no torrão e sem mexer nas raízes, ó. Eu posso fazer isso aqui, deixar ela bem altinha, ó. Aí o que vai acontecer? Ela aqui aparentemente vai estar meia molinha, mas não vai estar. Que daqui a pouquinho, o que vai acontecer? Ela vai começar a enraizar e vai começar a achar o substrato embaixo e vai achar o super simples lá. E quando você for molhando aqui, o que vai acontecer? O caldex vai expondo. Você vai, quando você for regar, em vez de regar no vaso, você rega aqui. É, você pode regar lá, aqui, ó, no sim, substrato. Sim, né? Quando você rega aqui, esse substrato ele vai soltando. Ele vai soltando e vai mostrando o caldex. Isso aqui é chamado... É uma forma segura de fazer. Mais segura. Porque quando você limpa todo o substrato que está aqui, você... corre o risco de matar sua planta, às vezes, gente, com uma raizinha isso, que quebra. Isso aqui é uma forma muito segura. E depois a pessoa, quando começar a aparecer, que vai aparecer, vão aparecer raízes aqui. Isso, aí você vai tirando aos poucos. Vai tirando aos pouquinhos, sem... Olha, gente, isso aqui é uma forma muito segura, principalmente para quem não tem experiência nenhuma. É, uma forma ótima. Até para mim, eu prefiro fazer assim às vezes, entendeu? É muito seguro dessa forma. E você não tem que deixar a planta secando tantos dias? Não, aqui desse jeito aqui, ó, você pode tirar aqui e já pode regar. Pode levar ali para fora. Mas pode e tirar tudo? Hã? De uma vez, não? Não, aqui... Você pode retirar isso aqui tudo de uma vez lá na água ou não? Pode fazer, mas o ideal é você indo, regando. Hoje você rega. Aí daqui 2 dias ou 3 dias tá bem sequinho, você vem, rega novamente e ele vai aparecendo naturalmente. E é bom também para a questão da queimadura, né? Justamente. Vai adaptando mais fácil. Isso, ela vai se adaptando aos poucos. Porque quando levanta o caldex, a planta não pode ir para o sol. Justamente. E aqui você já pode colocar no sol direto. Gente, gostei desse jeito aí de levantamento. É porque, assim, esteticamente, você vai ver, você vai falar assim, você não está vendo nada, né? Não fica bonito, esteticamente. Mas é uma forma muito segura de fazer. Muito isso. Segura. E do jeito que é leve aqui, ó,
Qualquer aguinha que bater aqui, isso aqui vai saindo. Vai saindo. E Alessandra, o que que acontece? Quando você vai jogando água aqui, elas raizinhas vão aparecendo. Não fique com pressa de tirar as raízes. Não fique com pressa. Deixa limpar bem aqui esse substrato. Aí depois você vem com um estilete ou uma faquinhazinha e vem tirando as raízes. Já pode ir selando com cola ou então canela. Se você botar canela, eu recomendo que você leve a planta para a sombra e não deixe pegar água. Mas se você colar com a cola Tec Bond, se você colar com a cola Tec Bond, onde você tirou as raízes, você pode, daqui a 5 minutos, você já pode jogar água nela tranquilo. Poxa, entendeu? Achei muito bom não conhecer. Tá vendo? A gente tá sempre aprendendo alguma... A vida inteira a gente tá aprendendo alguma coisa. E quem que é essa danada aqui? Essa daqui é uma planta de semente também. Ah! Eu não vou nem mostrar o que aconteceu. Mostra, Alessandra. Mostra. Gente, olha só, mas a flor não é nova não, tá? Não, a flor já tava passada já. A flor não é nova. A flor tava passada já. Ela ia cair mesmo. Mas tem gente que vai falar assim, Alessandro, não era pra você ter colocado a mão. Não, a flor ia cair mesmo. Meu Deus. Olha que coisa linda aqui, gente. Olha isso. Ah, espetáculo. Vamos lá, vamos continuar aqui. A gente olha para as flores e perde a noção. Isso aqui... São os substratos que você usa, os adubos que você usa. Isso. Esses adubos, gente, não tem acesso em lojas de planta, né? Em sua maioria, né? Não, dificilmente você vai encontrar. Dificilmente você encontra esses adubos aí nas lojas aí. Agropecuária. Não, é difícil encontrar. Ou então quando você encontra... Fala pra ela a quantidade. É 25 quilos. 20... Esse saco aí é de 25 quilos. E... Quando você consegue comprar barato, não é barato. Bem caro, barato dele é caro, é gente. Bem caro. O barato disso aqui é caro, mas o danado faz milagre. Isso. Por exemplo, ó, esse aqui é o amarelo. Esse aqui você vai usar 1 grama por litro. Esse é o amarelo, é o. Esse aqui é o rico. É o rico em fósforo. Ele é rico em fósforo. Aí o que acontece? Se você for começar a adubar a sua planta com esse adubo aqui, você tem que começar a adubar ela, você pode jogar nas folhas, que ele é foliar também, você dilui ele rapidamente na água, você pode regar as folhas e o substrato. Aí o que acontece? Quando começar a botar botão, que ela vai começar a enraizar. Isso aí é para estimular enraizamento, enraizamento e floração. E floração. Aí o que vai acontecer? Quando começar a colocar os botões, você troca o amarelo pelo laranja. Que vai pegar suas flores, vai dar uma tonalidade mais forte nas suas flores. E isso aqui também vai criar uma resistência na sua planta, que os botões não vão abortar fácil. É porque é um dos grandes problemas. Isso, porque ele é rico em potássio. Cria botão, não abre, botão cai antes de abrir. Justamente. E aqui não, aqui ele vai te dar uma flor é potássio, muito mais... Ele é rico em potássio. Ele é rico em potássio. Ele tem os macronutrientes. E os micronutrientes aqui também, mas ele é rico mais em potássio. Já esse aqui é o mais rico em fósforo, que é o amarelo, tá vendo? Esse aqui é para floração e enraizamento, fortificação, e esse aqui já é para segurar o botão, para dar força para a planta. Justamente. É uma vitamina, né? Isso. Vamos falar e assim. E da coloração. E da coloração. Nas flores. As flores ficam muito mais intensas a cor dela. Dá aquele intenso. E também temos aqui também o cloreto de potássio. Cloreto de potássio, cloreto famoso. Cloreto de potássio, que também serve para coloração também das plantas. Mas isso aqui tem que usar com muito cuidado. Um vaso desse aqui é uma coisa mínima. Tipo aqui, assim, né? Vou fazer aqui para ver só. Ó, coloca no cantinho, é coisa mínima, ó. Tá vendo a quantidade que eu coloquei? Coisa mínima. Não dá nem uma colher. Não dá nem uma colher. Uma colher de sopa, assim, com um vaso desse tamanho aqui. Você colocou aqui, ó, ele vai diluir. Toda vez que você regar, ele vai soltando ali os nutrientes dele ali, que é o potássio, que é o forte potássio. Que ele é para? Para dar cor. Também. Na floração. A floração vem... Sim. Por exemplo, se você faz uma polinização... A polinização vai gerar uma vaz. Para essa semente ficar bem cheinha, ficar aqueles grãos bonitos, o ideal é você colocar por Então ele é bom para frutificação. Justamente. Entendeu?
Algumas pessoas reclamam muito que compram aquela rosa negra, né, que é vendida como negra, mas não é negra, né? É roxa. É, porque negra mesmo não tem, né? Não tem. É um roxo bem escuro. É um roxo bem intenso. E se você abrir, quando ela começar a colocar botão, se você recuar ela para a sombra, pegando só o sol da manhã, você vai ver que ela vai abrir bem mais escura, entendeu? Mas também se você levar para o sol... Não é bom no sol? O sol desbota ela rapidinho. Ah, tá. 2, 3 dias ela já está avermelhada. É porque eu já recebi de algumas pessoas que comprou a rosa, essa que o pessoal vende como negra, que não é negra, e depois a flor, ela veio numa cor muito clara, a nova floração dela veio numa cor muito clara. Isso aí ajudaria a planta a dar essa coloração novamente? Justamente. Esse cloreto de potássio, a cor fica muito mais viva. Fica bem mais intensa. Vermelho mais vermelho, amarelo mais amarelo. Mais amarelo. O roxo mais roxo, né, que é roxo, não é não negra. Não é negra. Entendeu? Não existe negra. Existe foto de internet. É. Existe aquela flor que é um vinho muito forte. Isso. É que nem a flor azul. É, flor azul. Não, aquela é demais. De jeito nenhum. Aquilo ali é uma montagem muito... Não existe. Gente, na internet circula por aí algumas pessoas, poucas pessoas, vendendo rosa do deserto azul. Não, não é, André? É nessa, que é mentira. Não existe rosa do deserto azul. Não existe. Da mesma forma que não existe orquídea azul, que as pessoas vendem. É, mas aquilo ali nada mais é do que uma injeção. Exatamente. Ali. Não existe, gente. Não caiam nessa. E o pessoal vende caro. É isso, não, é azul. É azul e vende caro. Aí cai aquela floração, quando vem a floração, é branca. É branca. Ela não é azul. É uma flor forjada. Eu já até comprei para minha esposa, mas eu falei com ela, ó, não é azul. Da orquídea. É. Sabendo que a próxima viria branca. É, da Phalaenopsis, é. Aquilo ali não vai vir azul, vai vir branca. Aí depois, mesmo eu explicando para ela, quando veio branca, ela ficou brava comigo. Eu falei que não era azul. Não era. Aí mostrei para ela onde foi inserido a injeção ali. É porque dá para ver, se você olhar direitinho, dá para ver até onde foi feita a incisão ali. As pessoas fazem de tudo, né? Gente, eu quero falar com vocês também é que o André, além das rosas do deserto dele, que ele vende aqui, ele também, mais para frente, ele vai começar a vender todos esses insumos aqui. Porque isso aqui, gente, é caro. São produtos caros. São produtos de 300 e poucos reais, um saco. Né? Qual? O último que eu paguei foi 900 e pouco. 900 e pouco? 960. Não, de... De um saco. De um... De um, de um produto só. De qual? Qualquer um dos dois aqui. Desses aqui. É. Esses aqui são muito caros. Não, o que eu vi foi desse. Esse daí tá uns 400 reais agora. É, não, foi esse aqui, né? Esse aqui é o mais barato. É. Esse daqui a gente costuma vender ele aqui a 15 reais o quilo. 15 reais o quilo. 15 reais o quilo. Agora, gente, isso aqui é muito caro. E esse produto aqui, ele não vende... Qual que é o produto que não vende para qualquer pessoa que precisa de autorização? Já são os defensivos. Ah, são defensivos, não defensivos. É a parte da adubação, né? Não é a parte da adubação, não. A adubação você consegue. Então, além de serem produtos caros, eles vendem sacos grandes. Então, né, é inviável para você que não é produtor, que você tem algumas rosas do deserto na sua jardinagem. Pode ter 100 plantas que você comprar um saco de 25 quilos vai... Assim, não vale a pena, porque ele vai endurecer com certo tempo, vai estragar, entendeu? E ele tem uma validade. Eu que sou eu aqui, não consigo... Você compra e não consegue usar tudo. Não, acaba dá, perdendo o produto. Não dá, às vezes perde. Mas é viável para mim comprar assim. Uhum. É porque você necessita, né? É, eu vou estar fracionando para que todos tenham acesso também a esses isso. produtos. Ele vai ter, gente, desses produtos aqui, ele vai vender a um preço justo, né? Não é uma embalagem desse tamanho não, porque isso aqui dura muito também, usa bem pouquinho. Né, André? É 1 grama por litro d'água. 1 grama por litro d'água. Então, isso aqui rende muito. Ele vai ter aqui para vender, para quando você comprar a sua rosa do deserto aqui com ele, ele vai ter tanto para você que vai produzir, quanto para você que tem na sua jardinagem em casa, né? Ele vai ter todos esses produtos, né, André? Todos eles. Todos eles o André vai ter aqui fracionado e vai vender um preço justo para você comprar a sua planta e
continuar. E continuar com ela maravilhosa, né? Porque senão não adianta nada. Porque tem pessoas que falam assim, poxa, mas eu comprei a planta, ela nunca mais... Você deu papá ela? É. Ela precisa de comida, que nem a gente. E o substrato também... Eu vou estar fracionando ele também. Ele vai estar fracionando também para vender embalagem de 10 quilos, né? Não, você de falou? 10 de litros. 10 litros. 10 litros. Por quê? Porque a pessoa às vezes tem... Olha só, Alessandra. Você pode ir lá comprar o substrato Rosa do Deserto, mas você vai ter que fazer uma mistura nele. Um saco daquele lá, como você falou, custa 25. Tem lugar até mais caro. Tem lugar mais caro. Eu estou falando aqui da nossa região, mas é, tem lugar mais caro. Mas só que você vai ter que comprar ele, vai ter que comprar a palha de arroz. Você imagina só comprar um saco, ó, de... Vamos colocar aqui o nosso preço, R$25 do substrato de rosa do deserto, que é esse aqui, ó. Que é esse aqui, é o que eu mostro, que eu uso lá em casa também. Aí você compra um saco desse, R$25. Aí você vai no Carolina, que é um saco de... Na palha de arroz. Na palha de arroz, Carolina não. Palha de arroz, que é um saco desse aqui, ó. Que é bem grande. Que tá custando... R$50. R$50. Aí que já foi para R$75. Aí, tem o carvão. Se você for comprar aí um saco... Vamos colocar que você vai comprar um saco de carvão de churrasco e vai quebrar ele. Vai ter o trabalho de quebrar ele para economizar. Você vai pagar o quê no saco de carvão hoje? Nem sei. Tem para quando faz churrasco? R$35, mais ou menos. Um saquinho pequeno. Não tão grande, R$35. Então já foi para... Passou de R$100, R$105, né? Isso. Não é isso? E você às vezes não 60? Foi botar 25, 75, 75, mais 35. 105, né? 110. 110. Já foi para R$110 o custo para você fazer um substrato. Isso. E você às vezes não vai usar. E você não vai usar aquilo tudo. Então é mais vantagem você comprar um, já um saquinho fracionado de 10 litros. Você... Ah, então eu preciso de dois. Você compra 20 litros. É. E vai ser muito mais em conta. É, porque você vai comprar e você vai ficar lá. Você não vai usar depois. Aqui você compra de acordo com o que você vai... E preparado já para uma pessoa que já sabe. E o carvão, para você quebrar o carvão, ele te deixa... Caraca, eu sei o trabalho que dá. Dá bola de carvão dentro do nariz. É uma tristeza. E não consegue quebrar desse jeitinho. Não, não fica. Porque isso aí, a gente já compra ele assim também. E um saco de carvão desse aí, ele tá em média... Nós, é, assim, desse já triturado assim... É R$55, R$60 por aí. É, gente. Esse saco aqui. Ó, um saco desse aqui, ó. Tá vendo? R$60, André? R$60. R$60. Então, minha filha, vamos colocar aí como é que isso vai... Agora tem uma coisa no carvão. Você precisa lavar o carvão? Justamente. Eu tenho que peneirar ele. Ó, mesmo ele comprando ele triturado do jeito que vem, ó. Ele vem muito pó. Muito pozinho. Aí, olha só. Isso aqui já foi peneirado, isso aqui já não serve pra gente. Isso você não usa? Planta. Não, isso daqui vai direto aqui, ó. Quer colocar nas outras plantas ali, entendeu? A gente não joga ele fora também. Uhum. E a gente pode fazer a mistura para as outras plantas de folhagem, que é muito bom, entendeu? Mas aqui, olha só, olha só. Pessoal, deixa eu pegar aqui um potinho só para vocês verem. Olha aí. Ó, pegando aqui direto no saco, ó. Olha só a poeirada que faz. Olha o seu trabalho. É um trabalho. Olha o seu trabalho, a sujeira. Ó. E só usa a parte granulada dele mesmo que fica. Só a parte granuladinha, tá vendo? Já fiz errado também, meu. Eu já peguei do saco e botei no vaso. Não. Não peneirei. Aí o que acontece? Esse pó aqui pode acumular embaixo e prejudicar a sua planta. É, eu não peneirei. Tá vendo? Você indica peneirar para qualquer planta, então. É. E lava. Aqui, depois que você peneirar, se peneirar ele não assim, precisa. Não precisa, porque todo o pó aqui já saiu. Tá vendo? Ó. Ele já vai peneiradinho, ó, tá vendo? Uhum. Aí a gente peneira e coloca aqui para depois montar o nosso substrato lá. Ó. Tá vendo? Aqui ele já tá sem pó. Tá só, ainda tem um pouquinho de pó. É porque você mexe, ele não encosta, dá atrito. E acaba quebrando, tá vendo? É. Mas ele já tá bem trituradinho. Gente, é trabalho. É trabalho. É trabalho. Pra quem pensa que não, aqui, ó. Eu só meti a mão. Ele não trabalhou, não. Ele só botou a mão. Só botei um vasinho ali pra mostrar aqui como é que é o processo. Então ele vai ter o substrato já preparado aqui, fracionado, pra vender pra você. E é muito mais em conta você fazer isso, porque comprar aquele monte. E sem contar que você tem que se deslocar com o carro até os garden. Ah, e o carvão você não encontra, desse porte aí você não encontra em qualquer lugar não, tá? Não encontra não. Esse saco aqui você não vai encontrar em lojas, gardens, você não encontra. Você encontra o substrato de rosa deserto em garden,
Você encontra a casca de arroz saco grande também, você não encontra em garden. Você encontra em hortos, não é todo lugar aqui. E não são todos. Não é todos que vendem. Aqui na nossa região a gente até tem, mas não são todos que tem. Né? Lojas não tem, vende fracionado ele puro. Justamente. E esse saco de carvão aqui você não encontra também. Tá? Muito difícil. Aqui nos garden, por exemplo, eu não vejo para vender. Não tem. Nos Garden não, nos hortos de Pacheco. Não, eu não vejo desse saco. Vejo pequeno. Garden, então, nem pensar. Nos Garden. E outra coisa, eu tenho um aqui que até botou para vender isso aqui, mas ele parou por causa da sujeira. É muita sujeira. Ele parou por causa da sujeira. Era uma sujeira. Os funcionários iam mexer, isso cagava todo. Isso aqui, ficava ó, sujo. Só um pouquinho. Uhum. Só um vasinho que eu peguei. E se eu começar a peneirar ali mesmo de saco mesmo? O nariz. O nariz eu passo assim o papel, meu filho. É aquela bola preta. Eu ainda boto máscara, mesmo assim ainda passa. É, ainda. Tem que botar máscara tem mesmo. Tem que colocar máscara. Quem inala. E é isso, gente. Gente, então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quero muito convidar todos vocês aqui. São Gonçalo, Itaboraí, Maricá, Niterói. Você que é do Rio também, se quiser vir, pode vir. Venha conhecer aqui a produção do André. Vocês viram aí que eu mostrei plantas que são plantas exclusivas. Vem buscar. Eu vou deixar o número do WhatsApp do André, que caso você queira alguma das plantas que a gente mostrou aqui no vídeo, você pode entrar em contato com ele, que ele vai mandar foto para você, vai te falar os valores, né? É basicamente isso que eu falei para vocês, né? Vai variar muito pouco de tamanho de planta. E você pode estar reservando sua planta e vir buscar. Você faz o Pix para ele, para deixar a planta reservada, né, André? Isso. Faz o Pix para ele para deixar a planta reservada e pode vir buscar. E você também que queira vir aqui no espaço, você pode estar entrando em contato com ele e pede, André, me envia a localização para eu conseguir chegar até aí de Uber, de mototáxi, de carro, de ônibus, porque dá para vir de ônibus também, né? O ônibus passa na porta aqui. O ônibus passa aqui na porta da casa dele, tá? O ônibus passa na porta, não vai ter dificuldade. Então, você pode vir de Uber, mototáxi, até a pé se você quiser. Se você soltar levando das pernas, você consegue até vir a pé. A escolha é sua, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Tenho certeza que vocês gostaram, porque não tem como gostar. E não foi só um vídeo, gente, foi uma aula. Porque o André passou pra gente ali coisas novas, coisas que eu também não conhecia. E tenho certeza que muitos de vocês também não conheciam. E é sempre bom a gente estar aprendendo, tá? Não esquece de avaliar o vídeo, deixando seu like, o seu comentário. De seguir o André lá no Instagram, tá bom? Que é super importante. André todos os dias está postando coisas novas, flores que estão abrindo, novidades, né, André? Porque às vezes tem plantas aqui que nem você sabe ainda, né? É, tem muita novidade. Todo dia abre alguma coisa nova aqui. Algumas eu separo para cortar, para que todos tenham. E vou disponibilizando algumas plantas de semente, às vezes, que sai maravilhosa, que eu acho que não vale a pena cortar, porque às vezes não faz o tipo de mercado para todo mundo, mas com certeza, para mim, eu prefiro ficar até com elas para mim, que são tão bonitas que não abre nenhuma feia. Para mim, todas elas são bonitas. É, gente, André tem uma paixão, você vai ver quando você vê aqui o encantamento que é ele apresentando as plantas para vocês. E sempre que abre uma flor nova dessas plantas de polinização que foram feitas por ele, ele posta lá no Instagram. Então você lá vai estar acompanhando as novidades. Já repito, porque acho que é super importante repetir isso. São plantas que você não vai ver em lugar nenhum. São plantas que só vão ter aqui, tá bom? E na sua casa, quando você adquirir. E aquilo que eu falei. Se você quiser uma exclusividade, você pode ter a sua, né? Pagando bem que mal tem. Né, André? Com certeza. Você pode ter uma planta exclusiva no Brasil, se você quiser. Já pensou nisso? Uma boa, né? Então é isso. Quero muito agradecer aqui, tá? A recepção deles. Foi maravilhosa, como sempre. E claro que eu voltaria aqui outras vezes, né? Muito obrigada. André, quer falar alguma coisa? É, quero agradecer a sua presença aqui. E a todos que quiserem comparecer aqui, eu e minha esposa, nós vamos estar aqui de braços abertos para acolher a todos que vierem aqui. Às vezes você pode vir aqui e não comprar, mas se você quiser uma explicação pessoalmente, você pode comparecer aqui e nós vamos estar explicando como é que é o processo, como é que faz,
entendeu? Se quiser aprender a fazer enxertia, nós vamos fazer enxertia. E, Alessandro, depois você querendo mostrar também um vídeo com enxertia, uhum. a gente pode mostrar também, ah, entendeu? Tá. Entendeu? Qualquer dúvida, pode me mandar uma mensagem pelo WhatsApp, que a Alessandra vai estar respondendo aí para vocês, que eu tiro a dúvida de vocês. Se eu não souber responder, eu também não sei tudo, não. A gente, a vida da gente é um grande aprendizado. Todo uhum. dia a gente aprende. É. Vocês podem mandar mensagem para mim, que eu vou responder com o maior carinho. Às vezes eu demoro a responder, porque às vezes eu estou aqui intertido, mexendo com as plantas, esqueço o telefone. Mas... é normal, né? Esquecer da vida quando mexe nas plantas. O quê? Aqui os problemas ficam todos aqui. Como diz aquele ditado que todo mundo... na verdade, os problemas ficam lá fora, né? Aqui é só alegria. Não. Aqui é a minha caixa de remédio. Quando eu tô com qualquer dor de cabeça, alguma coisa, eu começo a mexer com elas, eu esqueço da vida. Eu esqueço até que eu tô sentindo dor. Então, é muito bom eu mesmo. Agradeço de coração. Quem quiser comparecer, quem quiser trocar mensagem, será um prazer recebê-los aqui. Ai, que bom. E, gente, a gente está falando um pouquinho aqui. Eu sei que tem muita gente que tem depressão, né? Está em casa, está prostrada em cima de uma cama. E eu vou dar um conselho para vocês, assim, se você gosta de plantas, independente da espécie que seja. Aqui a gente está mostrando as rosas do deserto. A gente estava falando agora ali, né? As plantas, elas têm uma energia tão boa. Ótimo. Que elas ajudam muito, muito, muito pessoas que estão em depressão. Então, eu super indico cultivar plantas, cuidar de plantas. Não importa se você não tem espaço. Mesmo que seja para ter uma plantinha ali, para você cuidar dela. Vai te ajudar, com certeza. É a vai... caixa de antidepressivo. É. Estou falando porque me ajudou. Eu conheço muitas pessoas me que... me ajudou também, Alessandra. Te ajudou também? Muito. Me ajudou a sair de uma depressão e não tinha, gente, eu não posso me comparar a você aí que de repente está assistindo esse vídeo e tem depressão medicamentosa e tudo, sabe? Mas eu estava num princípio de depressão e as plantas, elas me salvaram. Me salvaram mesmo, porque às vezes eu estava triste, angustiada, agoniada e eu ia mexer nas plantas, o que que acontece? Depois eu voltava leve, leve, que é isso que acontece com a gente. Né? Quando a gente mexe com as plantas, ela libera toda aquela carga negativa que na gente ela leva embora. É prazeroso mexer com o substrato. É, mão. Mexer. Às vezes você pegar uma folhinha amarela ali, sair catando folhinha amarela, aquilo ali você já esquece uhum. todos os seus problemas. Uhum. Você deixa ali, entendeu? Aí quando você volta pro dia a dia mesmo, você já te esqueceu. É um verdadeiro antidepressivo. Às vezes a gente está mexendo nas plantas e ali também libera uma coisa no nosso cérebro que é a gente desenvolver algum projeto, alguma ideia, né? Às vezes ali, a gente mexendo ali, você tem alguma ideia de algum projeto, de alguma coisa que você às vezes está pensando em fazer e ali você está distraindo, você está liberando a sua mente e a sua mente clareia. Clareia mesmo, gente. Clareia, isso é verdade. Ó, e não é papinho, não. Funciona mesmo, mesmo, mesmo. Testa aí, depois conta. Eu tenho muitos relatos aqui de pessoas que... Estou falando isso porque eu tenho relatos, muitos relatos de pessoas que têm depressão e cuidam de plantas e estão melhores hoje. Que é o que aconteceu com a gente, né? Nem sabia que o André também tinha passado por isso. Mas sim, isso acontece. Enfim, eu falo muito. Muito obrigada para você que assistiu até aqui. Não esquece de avaliar o vídeo, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais. Segue o André lá no Instagram. Na descrição do vídeo vai estar a localização, vai estar todos os contatos, mas eu vou deixar passando na tela também para vocês, tá bom? Muito obrigada para quem assistiu até aqui. O vídeo ficou longo, porque tinha muito conteúdo para mostrar. Então é isso. Gratidão eterna, um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.